CiRV FM e FPTV têm o prazer de apoiar Proud to be Portuguese Canadian, o grande projeto de uma conferência e festival cultural a ser realizado em Toronto de 15 a 25 de março, junto ao movimento, através do site portuguesecanadian.com. Concertos, workshops e apresentações em vários locais da cidade. Proud to be Portuguese Canadian, a não perder!